Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou Maurílio Bolognese, corretor e engenheiro civil aqui em Londrina. E no vídeo de hoje é mais um dos vídeos que eu faço da série de vídeos, né, de acompanhamento de obra das construtoras, onde eu mostro a evolução de cada uma delas, tá? Então eu faço esse vídeo a cada 6 meses das principais construtoras de Londrina, que hoje é o vídeo da Plaenge, tá pessoal? Então eu vou passar em cada uma das obras, mostrar como estavam em setembro de 2023, e como estão hoje em março de 2024. É uma passagem rápida pela obra, tá? Mas para vocês verem quanto evoluiu cada uma, tá? E eu também deixo um card, né, enquanto eu estou mostrando a obra ali para vocês assistirem também o vídeo do empreendimento em específico, tá? Onde eu mostro decorado, imagens da área de lazer, a maquete, tá? O vídeo completo de cada um deles. Também vai ficar na descrição desse vídeo, tá? O link de cada um dos empreendimentos da Plaenge aqui de Londrina, caso vocês queiram assistir. Também meu telefone de contato estará na descrição desse vídeo, tá, pessoal? Se você quiser receber o material completo ou conhecer algum desses decorados, pessoalmente, não deixe de falar comigo. É a melhor forma de você apoiar esse canal aqui é agendando sua visita comigo, fechou? E eu sempre fico muito feliz quando alguém entra em contato comigo através aqui do YouTube. Tá bom, pessoal? Então, bora pro vídeo. Pessoal, tô aqui na Hernani Lacerda de Ataíde, tá? Essa aqui é uma das avenidas principais da Gleba, é a avenida do posto ali da Ayrton Senna, tá? Aqui em frente ao house da Plaenge, a próxima entrega será em outubro de 2024. Plantas de 127 a 139 metros privativos, tá, pessoal? A próxima entrega da Plaenge. Vou deixar um card aqui em cima com o vídeo completo do house para vocês assistirem. Ele está 100% vendido na construtora. Nós temos algumas unidades de pessoas revendendo, tá? Então, se você tiver interesse no house, vem falar comigo, fechou? Vejam como estava o house em setembro de 2023. Finalizando a parte de reboco. E agora vejam como está o house hoje, em março de 2024, pessoal. Fase final de acabamentos. Colocando os vidros na varanda. Terminando pintura. Entrega esse ano, hein, pessoal? Outubro de 2024. Esse é o house da Plaenge. E logo aqui em frente ao house, nós temos o átrio, pessoal. 185 metros privativos, entrega em outubro de 2025, ano que vem, tá? Ele também 100% vendido, tá? Sucesso de vendas aí. Vou deixar um card aqui em cima com o vídeo completo do átrio, decorado, imagens da área de lazer, maquete, então confiram aí o vídeo, tá, pessoal? Átrio, 185 metros privativos. Vejam como ele estava em setembro de 2023, pessoal. Ainda levantando os pavimentos, né? Esse é o átrio da Plaenge. E agora confiram como está hoje, em março de 2024, pessoal. O átrio também é 100% vendido, né? Temos algumas unidades de pessoas revendendo, tá? Se você tem interesse também, entre em contato. Meu telefone está aqui na sua tela. Pessoal, agora estou aqui na rua João Rus, tá?
Essa aqui é a rua do Shopping Aurora. Então, há 3 quadras aqui do Shopping Aurora. Aqui na frente, o Parque Urbano da Plaenge, tá? São 4 empreendimentos. Não vai dar para colocar card de todos os empreendimentos aqui em cima individualmente, então eu vou colocar o card do vídeo completo do Parque Urbano aqui em cima para vocês assistirem. E na descrição do vídeo vai ter o link de cada um dos empreendimentos, tá? Dos 4 empreendimentos daqui. Então, se você quer assistir separado, olha a descrição do vídeo, tá, pessoal? Então, aqui, ó, são 2 empreendimentos, tá? Portaria única, Arbo e Flora, né? O Arbo do lado de cá e o Flora do lado de cá. Arbo são plantas de 142 a 148 metros, tá? Entrega em dezembro de 2025. Dezembro de 2025, tá? Os dois aqui entregam em dezembro de 2025. O Flora, 112 metros, tá? Flora 100% vendido, já acabaram as unidades. E o Arbo a gente ainda tem um pouco de disponibilidade, tá, pessoal? Então, se você quer conhecer, entre em contato, tá? Arbo e Flora da Plaenge. Olhe como estava a obra em setembro de 2023 do Arbo e Flora, pessoal. Ainda em fase inicial, né? Vocês estão vendo aí a obra dos 4 empreendimentos, tá? São Arbo e Flora aqui virado para João Rus. E na parte de baixo, Aura e Uma, tá? E agora vejam como está a obra hoje, em março de 2024, pessoal. Então, continuando, enquanto vocês veem aí como está a obra agora em março, na parte de baixo, na rua Chape Galindo, tá? Temos o Uma, que entrega em maio de 27, de 124 metros privativos, tá? Também o link do vídeo completo do Uma está na descrição desse vídeo, tá? E o Aura, de 195 metros, que entrega em maio de 26, tá? Também com o link na descrição do vídeo, pessoal. Esse é o Plaenge Parque Urbano. É uma quadra toda planejada pela Plaenge, onde temos praças externas. Essa região vai ficar muito bonita com a entrega desses empreendimentos. Então, não deixe de conferir aí o vídeo completo. Fechou, pessoal? Pessoal, tô aqui na rua Pio 12, no centro de Londrina, esquina com a rua Santos, tá? Para mostrar aqui o Passeio Santos para vocês. Passeio Santos de 204 metros privativos, 2 apartamentos por andar. A torre terá 22 pavimentos, tá? E será entregue em novembro de 2026. Há 6 meses atrás, quando eu passei aqui, ainda não tinham iniciado obras, tá, pessoal? E agora estão aqui na fase inicial, tá? Como está hoje, em março de 2024, a obra do Passeio Santos, pessoal. Confiram aí a obra. Vou deixar também um card aqui em cima, tá? Com a obra, com o vídeo completo do Passeio Santos. Ele é um empreendimento que não tem decorado, tá, pessoal? Quando foi feito o lançamento aqui, a expectativa era que fosse um sucesso e realmente foi. Vendeu 90% no dia, tá? Então, por esse motivo, não foi feito decorado. Mas eu fiz um vídeo completo aqui, explicativo, mostra planta, imagem da área de lazer, tá? Então, confiram aí esse vídeo. Fechou, pessoal? Pessoal, tô aqui em frente ao Artesano, tá? Essa aqui é a Hernani Lacerda de Ataíde. Aqui é a Ayrton Senna, tá? O ícone da Plaenge, ganhou prêmio internacional de arquitetura, assim como o Passeio Santos, tá? O Artesano são 340 metros privativos, 4 suítes, tá? Entrega em abril de 2026. Vou deixar um card aqui em cima com o vídeo completo do Artesano para vocês assistirem, onde eu mostro o decorado, imagens da área de lazer, tá, pessoal? Estamos nas últimas unidades. Se você tiver interesse, meu telefone está aqui na sua tela. E ele fica aqui a 1 quadra do Shopping Aurora. Então, descendo aqui, a 1 quadra é o Shopping Aurora, tá, pessoal?
Vejam como estava o artesano em setembro de 2023. O artesano, eles são 25 pavimentos, tá, pessoal? Dois apartamentos por andar. Ele estava com mais ou menos 6, 7 lajes, né, levantadas. E agora já estamos aí mais ou menos 16, 17 lajes, tá? Total de 25 lajes. Então, o artesano aí evoluindo bem rápido. Entrega em abril de 2026, pessoal. O que acharam, pessoal? Gostaram? Passamos em várias obras hoje da Plaenge, né? Espero que vocês tenham gostado de ver o antes e o depois, tá? Mais uma vez aí, reforço, se você ainda não conhece meu canal, convido a conhecer, se inscreva aí, ativa o sininho de notificações para ser avisado quando tiver vídeo novo. Não esquece de deixar o like também, enviar para um amigo, tá, pessoal? E meu telefone também está aqui embaixo na sua tela, o meu Instagram também, se você puder me seguir lá, acompanhar meu conteúdo que eu faço no dia a dia, tá, pessoal? Agradeço muito. E, mais uma vez, aí, se vocês quiserem conhecer algum desses empreendimentos pessoalmente, não deixe de falar comigo, tá? Meu telefone está na descrição desse vídeo e também na sua tela. Fechou, pessoal? O vídeo de hoje é isso. Agradeço a todos que assistiram até aqui. Um abraço e até a próxima. Valeu!